just want a bag, like an old lady. I'm backwoods smoking, I don't own papers, pass that 808. That dump shaker. Oh, bitch, you know I'm grinding like a pro skater. Baby mama bugging, I'm so quick to hit ignore. Buku bitches in my bed, I got scales all on my floor. I got money on the line, plus I'm clocking it galore. I got bitches kissing bitches, all them bitches go explore. I'm feeling way up, well, I stay up. Meus amigos, hoje, mano, chegamos para mais um dia de treino de voo. E hoje nós vamos voar. Meu amigo, voar alto. Olha o tamanho dessa montanha que temos aqui hoje. Você relou no lugar errado, Léo. Você pegou um negócio bem grande. Mano, olha ali que nós vamos subir. Mano, olha o tamanho da montanha. Olha o tamanho da montanha que a gente vai subir e pular aqui pra baixo. A gente já chegou no morrinho. Vai ser o nosso primeiro morrinho de treinamento que a gente vai fazer de parapente, rapaziada. Mano, tô muito nervoso. Tipo, a primeira vez que a gente foi andar de parapente, a gente entrou num lugar aberto, né? Foi numa reta. Conseguimos inflar o parapente e conseguimos controlar um pouquinho. Hoje já no morrinho e a gente vai inflar ele e pular e ver se a gente consegue voar. Hoje você acha que a gente consegue voar? Se o vento estiver no padrão geral, vai voar. Isso. Ai, meu Deus. Mano, tá com medo? Não. Tá nervoso? Tô de boa. Parece que você tá nervoso. Isso aí, Renan? Tô de boa. Tá de boa mesmo? Parece que você tá nervoso. Eu fico pensando que o Boquinha teve o mesmo convite que nós. Aham. Uhum. E ele não aceitou e tá lá de boa. É mesmo. Eu acho que o único cagão nessa situação sou eu, porque os alunos não obedecem. Ah, ô louco, eu sou o mais bravo. Os alunos não é tão alto padrão. É porque a gente não é tão bom nem... Você queria uns alunos melhores do que a gente? Não tem como, porque o instrutor também é meia boca. É mesmo. Tirou as palavras da minha boca. Mano, brincadeiras à parte, vamos subir o morrinho. E velho, partiu. Olha quem tá aqui. Como é que guarda, né? Bom? Bom? Chegou de São Paulo direto pra parapente do nada. Já viu alguém voar? Nunca vi, eu tenho vontade, mas não tenho coragem. Vixe Maria, você vai ver como vai ser. Hoje você vai acabar com essa coragem, você tem. É mesmo. Mano, olha o morro. Rapaziada, tá tudo aqui, coronado. Já vai pousar aqui, ó. É mesmo. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Vamos parar mais ou menos por aqui. Vamos fazer os primeiros. Então, vamos fazer o primeiro voozinho daqui pra vocês não barar aquela parte lá. É mesmo. Vamos parar por aqui, mano. Pode parar, Renato. Você vai subir lá o morro lá em cima. Tá pega! Jogou todo mundo. Mano, nossa, bora. Que da hora, mano. Nossa, quero ver como que tá isso aqui, velho. Bora. Tá louco, moleque. Rapaziada, aqui é o lugar perfeito. A gente parou aqui. Olha a descidona que tem pra cá, mano. Nervoso. E se nós melhorar, nós vai pular lá de cima até aqui embaixo. Nós vai voar alto, hein, mano. Vai voar alto, hein. Vixe Maria. Mano, vamos preparar todas as coisas. Rapaziada, vou pegar tudo aqui. Nossa, mano, eu tô com muito medo, muito ansioso. Nossa, hoje é o dia de ser. Hoje é o dia, mano. Esse aqui é o meu? Esse aqui é o do rei, ó. A gente vai. Rapaz. Eu tô com medo, mano. De verdade, eu tô. Apreensivo. Mano, vamos pegar todas as coisas, vamos armar tudo e partiu pra aula de voo, mano. Bom, rapaziada, o Renato já tá armando dele ali, ó. Nervoso. Vou armar o meu bem aqui. Vamos ver se a gente vai conseguir voar esse campão inteiro aqui. Mano, vai ser nervoso, rapaziada. Eu tô muito ansioso. E tô com um pouquinho de medo também, porque se a gente for ali, ó, se você reparar bem, lá embaixo tem árvore. E se a gente voar até lá embaixo, nós vai arborizar, ou seja, o primeiro acidente de parapente que não é tão difícil de acontecer. Se bater o vento e levar nós pra lá, nós vai parar lá no meio das árvores, meu parceiro. Não, viado, tem que chamar bombeiro pra tirar de lá. Não, mas você me desculpa, eu vou rir primeiro. Cara. Vai ser muito. Vagabunda. Eu pensei, eu falo lá nas árvores, mano. Eu quero dar certo. In this whole damn thing that we got going, the
you hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Agora? Saiu da posição. Pegou aqui, vira. Vira não assim. Deixa sair do lado do outro. Tá. Nessa posição que tá aqui, esse vai entrar lá. Eu coloco de assim, eu coloco de assim. Ah, então, por isso que eu. Deixa eu mudar de mosquetão de posição pra ficar mais fácil. Fechou. Cadê o vento? Ó, vento, ajuda nós aí pra nós pegar um voo! É agora? Bora. Bora. Aí espera bater uma presença, não precisa. Espera bater um vento, né? Igual pipa. É mesmo? Só a pipa agora. Só a pipa. Picar e tudo mais. Cadê o vento, Renan? Assopra nós! Rapaziada, tá sem vento, mano. Eu tô querendo que voar. Daqui a pouco a gente vai pegar um ventinho, vocês vão ver. Olha que louco, oh, mano. Que louco, mano. Eu vou tentar ir. É minha vez. É agora. É minha hora. Posso ir, posso ir? Vai. Vai! Ai! Nossa! Foi nervoso, foi nervoso! Nossa, mano, que medo que deu! Uou! Mano do céu! Foi da hora! Eu senti que tava um pouquinho sem vento! É, bateu pouco vento! É, mas foi da hora! Foi nervoso, bora! Vamos voltar lá pra cima! Rapaziada! Mano, primeira tentativa! Eu achei que faltou um pouquinho só de vento, mano, mas foi legal, foi da hora. Vou tentar ir mais correndo, virar com mais agilidade, pegar mais impulso e voar esse mundão aí. Agora vamos tentar a segunda tentativa. Bom, rapaziada, vamos tentar agora. O vento tá meio lateral, ele falou, mas se tiver uma pressão boa, dá pra voar. Vai. Olha lá, hein. Eu tô com medo, mano. Um, dois, três e... Vai. Foi, foi. Nossa, lateralzíssimo. Nossa, tá muito lateral. É, gente, não tenta não. É, então. Eu vou voar de baixo pra cima. Eu vou chegar em cima, mano, de tão lateral que tá. Aí, agora. A terceira tentativa aqui, então. Vamos, vamos tentar. Mano, tomara que agora dê certo, mano. Ai, que medo que eu tô. Vai, mano, puxa. Eu vou virar e vou sair correndo já. É mesmo. Tô indo. Grava eu aí, ô parreiro. Vai, em 3. 2, 1. Vai. Nossa. Ai. Meu Deus. Mano, tá difícil que esse vento um pouquinho pra lá. Mas eu juro pra vocês que eu vou conseguir, mano. Tá pega! Tá pega! Fecha, freia! Caralho! Aê! Vai, PQD! Corre! Esquerda! Nossa! Tá pega! Caralho, mano! Tá pega! Nossa, cara, é muito brabo demais! Pedrão! Bora, Dele! Dá um salto! Você tá doido! Achei que era você, Renato. Cai de pé ainda, sossegada. Vai, é agora. Foi, moleque. Corre! Como eu perdi uma dessa?
O bagulho foi mó forte, hein? Foi, viado. Nossa, ia ser massa, hein, mano. Um, dois, três e. É agora, Léo, é agora. Nossa, inflou. Vira e corre. Vira e corre, vira e corre. Vai, vai. Uau! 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 Eu tô voando, velho! Ai, meu Deus do céu! Ai! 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 Olha! Me ajuda! Ai, meu Deus do céu! Ai! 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 Eu não sei parar, Ana! Eu não sei parar! Ai! Ai! Oh! Oh my god! Mano, eu voei! É massa demais! Você comprou a televisão? Já, tu tá um desespero, mano. Mano, é que assim. Toma, Léo, bate aí, mano. É mais demais, mano. Mano, eu juro pra você, viado. Ficou muito alto pra mim, mano. Não parece que vai cair, viado? Ficou muito alto. Foi, mano, foi alto pra porra. Eu não tô acreditando, rapaziada. Eu não tô acreditando, rapaziada. Que louco, mano. Que louco. Que negócio incrível, mano. Pelo amor de Deus, velho. Ai, eu quero mais. Conseguimos, Ana. É uma mistura de não querer mais e querer mais. É, mano. Rapaziada, tamo conseguindo. Mano, foi muitas tentativas. E agora eu consegui, mano. Tô feliz, velho. Pra caramba. E eu, na hora que eu caí, eu não conseguia levantar, mano. Acho que eu fiquei muito sem reação. Nossa. Não parece que qualquer um vai despencar o bagulho? Ô, eu não sei. Foi legal, mano. Foi legal demais. Vai. Olha lá, avisa o Renatinho agora. Vai, meu filho. Boa. Direita. Caralho, mano. Esquerda. Esquerda. Caralho. Caralho, viado, duvidou pra caralho, meu bate. Nossa, valeu, foi mano. Nervoso, mano. Os três, viado, foi muito bom, mano. Foi nervoso, viado, ideia. Só não posso se empolgar, né? Nossa, mano. Tô tentando entender como é que funciona o dá medo, dá medo? Tá, porra. É mó difícil aí que esse bagulho. Vamos de novo, mas eu não quero ir mais. Tu machucou, velho? De repente eu quero ir quase. Vai dar certo. Vai, bagulho louco? É alto pra caralho, lá de cima? Vamos de novo, eu quero de novo. É mesmo. Eu gritei muito? Gritou, viado. Você ficava esperneando lá de cima? Eu tava muito alto. Eu cheguei lá embaixo, minha perna não funcionava, meu coração parou de bater. Eu fiquei... Nossa, você tá vivo? Eu quase morri, mano. Eu tenho medo de altura, velho. Quem me conhece sabe. Renato me deu o parapente, mano, porque eu tenho muito medo de altura pra enfrentar os meus medos e conseguir vencer, tá ligado? Mano, eu tenho muito medo de altura, eu tenho pânico, eu tenho pavor, eu tenho um bagulho louco de... Nossa senhora, que velho. Que gambara pente, velho, que doideira. E eu tô voando, mano, você não tá entendendo. Mano, vamos arrumar aqui, que eu quero voar de novo. Você tirou onda, moleque, você tirou onda. Tá aqui no ninja. Rapaziada, o Renato acabou de fazer um voo mais louco da história do Brasil. Que ele voou daqui de cima, foi lá perto daquelas árvores, voltou. E agora eu tô com o rádio. Eu não vou gritar. Teste. Eu não falo, né, não. Teste. Ah, tá funcionando. Bom. Agora é sério. Você viu do jeito que eu gritei a primeira vez. Agora vai piorar. Vai piorar. Não, mas de verdade, eu tenho muito medo de altura. O Renato me deu um parapente pra perder o medo. E eu acho que eu tô conseguindo, sabe? Eu não tô tendo corpo mole, eu quero aprender. E eu vou fazer tudo que você me falar no rádio. Aprender a inflar ele, virar, correr e subir, eu aprendi. Agora eu percebi que eu dei uma cabalaqueada lá na hora de aterrissar, eu não sabia muito. Tem que deixar descer e puxar. Tu atuou no freio antes de chegar perto do chão. Então deixa chegar mesmo, não tenha medo da velocidade. Uh-huh. Quando tiver mais pertinho do chão... Chama no freio, chama que vai ser freio. Sucesso. Fechou. Então eu vou ter que descer aqui e fazer o mesmo bagulho que o Renato aí, fez. Igualzinho mas... o Renato fez. Vamos decolar como o vento tá posicionado aqui, ó. Direita e... E depois esquerda pra pegar de frente ao vento. Isso aí. Deixa a vela voar, livrezinha. Beleza. E vambora. Só responde, só
corresponde ao que eu estiver falando no rádio, que é sucesso. Fechou. Rapaziada, mano, você que ainda não é inscrito no canal do Rômulo, mano, primeiro link na descrição do vídeo, demorou, vai lá, se inscreve, fala que veio pela gente, vai, fala que veio por mim, pela casa, todo mundo, porque esse cara, a paciência que ele tá tendo com a gente, pra ele ensinar a gente a voar de parapente, mano, tá sendo incrível. E você quer aprender a voar, mano, já chama o meninão, porque ele domina, velho. Bora? Bora. Bora, mano, é a hora. Bom, rapaziada, agora posicionei no topo mais alto aqui. Agora vai ficar bem alto. Vamos ver. Ó. Solto. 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 Perfeito. Vou. Caralho, viado. Vai agora, hein? Solta ali antes de virar. 3 e. Boa, moleque! Vira! Peito pra baixo! Corre, turno! Direito! Tô virando! Uau! Ah, meu Deus do céu! Uau! Não acredito! Meu Deus! Uau! Uau! Ai, meu Deus! Caramba, mano! Obrigado, mano! Obrigado! Uau! Tô muito feliz, mano. Eu fiquei mais calmo, ouvi o rádio, fui indo fazendo o que ele mandou. Meu Deus, muito obrigado, mano. Meu Deus, obrigado. Não acredito, mano. Oh, obrigado, mano. De verdade, obrigado. Mano, tô em choque, mano. Eu acho que eu mudei a estação do rádio, não tô conseguindo mais falar. Na hora que eu caí, eu mudei. Mano, meu Deus do céu. Ah, tá, vou buscar ela aqui! Olha lá, mano, acho que a rapaziada tá, mano, onde eu tô voando lá de cima, tremendo! Meu Deus! Mano, eu só tenho que aprender a cair de pé agora, mas eu fui muito alto, mano, eu fui muito! Oh, meu Deus do céu, obrigado, mano! Que louco, mano! Ai, mano, é um bagulho muito alto, velho. Se você faz alguma coisa errada, alguma coisa que ele fala e você não faz, eu fico imaginando que eu posso cair lá de cima aqui, mano, e me espatifar. Então dá muito medo. Agora eu tentei me concentrar mais, deixei um pouquinho meu medo de lado. E, mano, deu certo, rapaziada. Deu certo, mano. Que louco, mano. Que louco. Eu tava lá, velho. Que louco, mano. Oh, meu Deus. Como eu... Que bagulho louco, mano. Renato, muito obrigado, Renato. Obrigado, mano. Obrigado, você me deu um parapente. Eu tô voando agora, mano. Você é louco, mano. Gratidão por tudo, de verdade mesmo. Que bagulho louco. Bom, gente, recolhi o equipamento. Fechei aqui certinho pra não embolar. Paraquedas tudo aqui. Tô certinho. Os meninos já estão descendo. A gente... o meu foi o último voo, porque o Renan, ele desistiu. Ele falou que tá muito alto pra ele ainda. Mas o Renan, eu tenho confiança que ele vai conseguir, mano. Ele vai voar. Ele vai ter coragem e vai voar. E só vamos esperar a caminhonete descer lá pegar a gente. E, velho, tô muito feliz, mano. Vamos ver como os amigos vão falar. Mano, eu acho que o Renan deve estar muito orgulhoso de mim, mano. Porque ele que me deu o parapente, ele sabe o tanto de medo que eu tenho de altura. Consegui, mano. Consegui, velho. Eu não acredito, mas eu consegui. Renato, mano, você me deu um parapente e eu voei, mano. Alto, eu vi que você travou. Você viu? Você travou. Não. Vamos almoçar, vamos? Claro que vamos. Porque eu tô traumatizado. Mano, você quer voar hoje de novo? Ah, depois do almoço. Vamos pensar, né, mano, respirar. Tá muito louco esse bagulho aqui. Ô, Rom, bom, rapaziada, tamo indo. De novo, muito travado, obrigado. Muito. Não, muito obrigado por ter me dado o parapente pra perder meus medos. Eu, de verdade. Ah, você não voou da minha altura, aí você vai ver. Não, viado, mas pra mim, você não tá entendendo. Pra mim, aquele. A primeiro voo que eu gritei muito, eu cheguei no chão desesperado.
Agora esse segundo, mano, a gente foi mais no alto e eu voei um pouco mais alto. E ainda deu tempo de mexer nos comandos. Você não tá entendendo o que eu passei? Você não entendeu o que eu passei? Não, eu tô entendendo, Ana, mas você não tá entendendo como na eu tô passando. Se você for da minha altura, você vai entender o que eu tô passando. Nossa, você deve ter voado na nuvem. Fala aí, não foi uma diferença gritante, mano? Foi, absurdo. Sério? Medido no Paquino. Ô, amigo, muito obrigado, de verdade. Ó, eu sempre falei que eu tava com medo de altura, tenho medo de altura. Estamos quebrando isso aí passo a passo. Então, agora você viu que eu gritei menos, me concentrei mais, peguei um pouco da manha, porque ele falou esquerda, eu puxei e é pesado pra puxar. É, não é, né? Não é que é pesado, porque o medo parece que tá pesado, porque o cara tá com medo de puxar aqui. Ah, tá, entendi. E acha que vai virar. Cair, não. É, eu, pra mim eu ia puxar e ia virar um 360 carpal duplo mortal ali, eu ia cair. Mas, mano, tô vivo, tô bem. Vou almoçar de tarde, sem mais treino. Eu vou deixando esse vídeo por aqui, espero que você tenha gostado. Se você gostou, mano, deixe muito seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou. E lembra, mano, se inscreve no primeiro link na descrição do vídeo, que é o canal desse moço, moleque doido. Vem que vem, galera, mano. Muito conteúdo aí no canal, divertidíssimo também, vocês vão gostar. Tamo Boa. Contato. É, nóis. Go home.